Ninguém chega a lugar algum sem luta, determinação e fé. Sempre busquei ser o melhor em tudo que faço. Quando chegava ao meu limite, tinha forças para ir além ainda mais. Esse início de temporada tem sido o melhor até então em toda a minha carreira. E estou muito confiante em conquistar meu objetivo, colocar a Bahia e o Brasil ainda mais na história do esporte. Queria agradecer a todos que estão comigo na trajetória e conto com a energia de vocês.